não ser uma técnica de combate, também trabalha o equilíbrio e a concentração. Esse estilo se diferencia por desenvolver especialmente a percepção do atleta. De olhos vendados, o mestre Paulo impressiona com suas habilidades. Essa técnica é uma técnica conhecida como Qigong, só que é um Qigong interno, porque existem dois tipos de Qigong, o interno e o externo, ou seja, o marcial e o Qigong medicinal. Essa parte que eu trabalho é a parte medicinal, perceber e chegar através dos olhos da mente, seria a técnica do sexto sentido. As pessoas realmente que estão de fora assistindo, eles passam para mim uma energia um pouco negativa e outra uma energia positiva. Porque tem pessoas que ficam com medo, né, quando vê realmente eu apresentar essa técnica, então aquele medo da pessoa realmente vem contra a mim. Então eu sou obrigado a controlar tanto o medo, ou seria a ansiedade do indivíduo, das pessoas que estão assistindo, e a minha. Então, quer dizer, é um controle de medo.